Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Olá, meus amigos, uma boa tarde para vocês, tarde feliz da Rádio JB, a rádio do sucesso que não para. Estamos juntos aí há mais de 5 anos, esse mês é o mês de aniversário da Rádio JB, da Rádio Alegria, e a gente está continuando fazendo a programação bonita da Rádio JB. Hoje eu quero dar os meus parabéns para minha prima, uma prima querida, muito especial para todos nós, filha do meu primo também, o Dilson, né? Minha prima segundo grau. Minha prima querida, Deus abençoe sua vida, feliz aniversário para você, que você tenha muita saúde, muita paz, muita felicidades, que esses anos se repitam com muita alegria, que você tenha tudo de bom na sua vida, que o Senhor possa estar te cobrindo de bênçãos e você possa ser muito feliz a cada dia e que Deus possa te livrar e te abençoar em nome de Jesus. Que Deus possa estar neste dia te dando um dia muito feliz e que eu quero agradecer a Deus por esse dia maravilhoso. Deus, obrigado por esse dia maravilhoso que eu tenho concedido a sua filha Samara, que ela possa estar sempre, meu Deus, sendo guardada, guiada pelo Senhor e possa estar sempre recebendo aí os parabéns por mais anos de vida, que ela possa completar muitos outros anos de vida. Obrigado pelo seu cuidado, pelo seu carinho, pelo seu amor, por cada dia estar dando a ela muitas oportunidades, muitas alegrias em nome de Jesus. É isso aí, Samara, do seu primo JB. Vocês me conhecem aí, né? Não sei se você me conhece direito, né? Porque quando eu estive em Aracruz, você ainda era uma criancinha, né? Você era ainda bebezinha. Acredito que quando eu estive em Aracruz, você me pôde ver, né? Acredito que você tinha talvez uns 5, 6 anos aí. Era de uma criancinha. Agora você já é uma... Acredito, se eu estiver errado, mas acho que eu não estou errado, você já é uma mãe, né? Já é mamãe, casada. É isso aí, muito bom estar aqui e poder comemorar com você esse dia especial de aniversário. Aqui nós temos então participação dos nossos queridos amigos esses que estão sempre aqui para deixar o dia do aniversariante muito mais feliz, muito mais doce, muito mais alegre. Aqui de Belo Horizonte, Samara, nossa amiga Paula deixou aqui, ó, parabéns, felicidades, Deus te abençoe, te guarde, te ilumine cada dia mais e mais, feliz aniversário. A sua prima e tia Judete, gente, prima e tia porque ela casou com um primo, né? É por isso que é prima e tia da Samara. A Judete deixa também para você uma mensagem. Olá, Rádio JB, todos os ouvintes da Rádio JB, uma boa tarde, cheia de muita alegria para todos. Passando aqui mais uma vez, né, hoje, essa tarde, para parabenizar a minha sobrinha linda Samara. Parabéns, minha gata. Que Deus te dê muitos anos de vida e saúde, que você continue essa menina linda, sorridente, que Deus vai te abençoar a cada dia, viu? Tenha um feliz aniversário, receba o carinho, um abraço meu e toda a família para você, viu? Sabe que você é especial para todos nós. Beijos, feliz aniversário! Tem mais pessoas aqui, a nossa prima Valéria de Belo Horizonte, Samara, parabéns, que o Senhor, a Valéria de Belo Horizonte, Samara, parabéns, que o Senhor te abençoe com muita saúde, paz e prosperidade, feliz aniversário. Diretamente de Aracruz, a Maria Antônia, parabéns, Samara, felicidades para você, que essa data se repita por muitos e muitos anos de vida. Desejo muita saúde, um abraço. A Núbia do Pará, minha prima também, nossa prima. Parabéns, prima, que Deus abençoe grandemente. Feliz aniversário. A Rita Bispo do Pará, parabéns, Samara Santos, que Deus derrame chuvas de bênçãos em sua vida. A Eleni da Bahia, parabéns, Samara, felicidades, muitas bênçãos de Deus sobre sua vida. A Grazi do Pará também, parabéns, princesa.
A Yara de Volta Redonda, feliz aniversário, Samara. Muita saúde, amor e paz. Eita maravilha, aqui nossos ouvintes, é uma bênção em nossas vidas, sempre nos alegrando, nos dando aquela força nessa data muito maravilhosa na vida dos nossos irmãos, irmãs, amigos e amigas de todo o Brasil. Vamos de sucesso bonito para a Samara, que ela possa se alegrar muito com essa canção que vamos tocar aqui agora. Uma canção bonita para alegrar o coração da Samara. Vamos cantar, vamos tocar então Kira Garcês, né? Kira Garcês, Foi Deus. Essa é bonita. De andar sozinho nessa vida é tanto beco sem saída. Eu já perdi as contas de quanto eu errei. Eu também. Aquilo que o olho não viu, aquilo que o ouvido não ouviu, eu preparei pra ti, eu preparei pra ti. Muito mais do que sonhou, nem ao teu coração chegou. Eu preparei pra ti, eu preparei pra ti. Doeu, estava te moldando, eu sei que doeu. Até te vi chorando, eu sei que sofreu. Foi eu te estruturando pra o que está por vir. Sofreu, mas o que não matou só te fortaleceu. Refez a aliança entre você e eu. É por isso que estás aqui. Não te deixo desistir. Se eu falei, você vai até o fim. Aquilo que eu tenho pra te dar, prata e ouro não podem comprar. Você vai ver que valeu. Eu nunca errei, eu sou teu Deus. Ainda vai me agradecer por tudo que eu permiti você viver. Alguém vai perguntar como que aconteceu. Você responderá: foi Deus. Doeu, estava te moldando, eu sei que doeu. Até te vi chorando, eu sei que sofreu. Fui eu te estruturando pra o que está por vir. Sofreu, mas o que não matou só te fortaleceu. Refez a aliança entre você e eu. É por isso que estás aqui. Não te deixo desistir. Se eu falei, você vai até o fim. Aquilo que eu tenho pra te dar, prata e ouro não podem comprar. Você vai ver que valeu. Eu nunca errei, eu sou teu Deus. Ainda vai me agradecer por tudo que eu permiti você viver. Alguém vai perguntar como que aconteceu. Você responderá: foi Deus. Aquilo que eu tenho pra te dar, prata e ouro não podem comprar. Você vai ver que valeu. Eu nunca errei, eu sou teu Deus. Ainda vai me
aconteceu, você responderá. Alguém vai perguntar como que aconteceu, você responderá. Alguém vai perguntar como que aconteceu, você responderá. Foi Deus. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.